Comisario Autoridade Aduaneira Alfândega, José António Fátima Abílio Hateten, caso companhia RMS nebe desconfia hata macareta camioneta construção ilegal, Alfândega entregou na processo neba polícia, Departamento de Investigação Criminal, o dihalo processo. Uma carreta delegação no Ministério Público para dihalo investigação serne, de ligação ho caso crime, galé. Nebe husi parte Alfândega, concluído de minha documentação sira e então dihalo atau participação anti auto participação ne ba Ministério Público. Proceso kerja dokumentasi kami pronto na entah ni komo be tama ho ke spesifik entah pensi entah pensi makair be proceso ne para itu pois lori ba presentai Ministério Público. Mati quando tuir la tuir requisitos be legais ni viola regras ne a favor estado. Quando a favor estado na ne depende estado. Karena atu lila umfalika, atu fa umfali ne kompetensi be estado nian diusi be patrimoni estado. Serbisu konjunta komposto si Departamentu Anti Fraude Alfândega, Ekipa Operasaun Porto Tibar Alfândega, Unidade Valentil, Departamentu Informasaun Polisia, Departamentu Investigasaun Kriminal, PNTL Esquadra Dongalesu, halo buska ba kompanya RMS iha aldea Malinamuk suku Komoro iha lorong Ronrosinghitu fulan Junyu tinane tama diskonfia komete krimi fraude fiskal. Entretanto evidensia kareta kamioneta konstrusaun ne polisi departamento investigasaun kriminal aseguraona iha komando Jeral Penteli wadi halo proseso. John Carlos Maritu da Costa, ZMN.